meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje eu venho trazendo um vídeo pra vocês aqui, gente, organizando e limpando a minha geladeira. Vocês falam, ignoram a minha blusa, que é o mesmo vídeo da compra, só que eu dividi, entendeu? Um eu vou postar hoje à noite e o outro eu vou postar amanhã, pra ter conteúdo, né? E agora são 8 horas da noite e eu vou limpar a minha geladeira que tá um caos. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês como que tá. Tá vazia, quase vazia, porque é fim de mês, aí começou o mês, então já sabe, né, gente? Então eu vou mostrar pra vocês a realidade, como que é. Vocês gostam disso, de realidade, então vamos lá. Aqui o meu congelador, ó, pra vocês verem, tá meio saindo fumaça, ó. Tá sujo, tá vendo, gente? Ó, bem sujo. E também aqui, gente, a parte de baixo, olha isso. Porque é assim, gente, eles vão pegando, sabe? Olha isso aqui. Olha a cor dessa geladeira, gente. Olha. O que tem mesmo é isso aí, um refrigerante, eu vou depois arrumar, e a cerveja que eu acabei de comprar pra tomar. Então eu vou mostrar pra vocês, gente, eu limpando a geladeira. Não precisa. Tá bem suja mesmo. Como eu falei pra vocês, aqui é só eu pra limpar e depois pra sujar. Ninguém ajuda. Faz tempo também que eu não organizo. Amor, O quê? Mas eu vou ter limpo em cima pra mim, porque nem aqui da cadeira eu não consigo limpar em cima tudo. Tão baixo que eu sou. Esse vídeo vai pro canal no sábado, gente. Minha geladeira, gente, é a duplex. É a Conf duplex. 478 litros. O bom dessa geladeira é que ela não faz gelo, né? Pode colar. Por que você tá fazendo? Não é porque tá aberto. Tem que fechar logo, né? Força. Então por que vai gastar força? Vou permitir nada. Ele não liga, gente, gastar força, então vou gastar então, hein? Força nem paga. Bora. É que aqui vem pouquinho, gente, força. A gente paga por mês é 30, 36. O mais alto que vem é 50. Mas também não passa disso, né? Graças a Deus. Quando o congelador tá chiquinho. Agora de vez Tell me how you do it, I can barely breathe.
Tell me how you do it, how you bring me back to life and make my heart beat stop. I can't take it, I don't know why. Depois eu organizo. Tem um bichinho lá fora voando, não, Nick? A gatinha tá dentro. O Nick tá aqui na varanda. Um bichinho branco voando. É o outro então. Vou jogar fora. Mas não ia pegar? Já, peguei pra você ver. Tá dando potinho. Ó. Ai, meu Deus. O marido tá com medo que eu pego a geladeira. Aqui, amor, por cerveja. Não vai deixar na geladeira espalhada, tá? Bom. Aí, gente, o beijo eu vou colocando aqui assim. Faxina agora. All my hands were shaking when you played my favorite song. I don't know why. Você pôs quando tava aqui? I see 1,000 falling shooting stars, and yes, I love you. Muita gente fala que o homem não gosta de novela. Meu marido é viciado na Bom Sucesso. Ele tá louco pra ir lá assistir, só que hoje ele vai perder. Ele vê como que dona de casa sofre, gente. Dona de casa não serve pra nada. Tell me how you do it, I can barely breathe with the smile you get. You get the best of me, and all I really want is Ah, to deve ser give alguma coisa que caiu aqui. Tell me how you do it, how you bring me back to life and make my heart beat stop. I can't take it, I don't know why. But every time I look into your eyes, I see 1,000 falling shooting stars. And yes, I love you. I can't believe that every night you're by my side. Voy a cuidarte, por las noches. Voy a amarte. Cuidado, quebrar assim. Te voy a extrañar en la Nossa, tá precisando y aunque existan mil razones para renunciar, promise to stay here till the morning and pick you up when you're falling, when the rain gets rough. O gato tá brincando com o largato. I'll just leave you off your Matou o largato. with my love. É bom, amor, mas não tudo. There's no one else. E põe a cadeira aqui, gente, senão fica saindo a porta vindo pra cá. It's just as long as the only one. Amor, por favor, aqui tá também. Ó, aqui a porta vai ter que limpar. Cheio de bichinho.
Frost Free. Oi, amor? Frost Free. Frost Free. Top. Nossa, bênção de Deus. Graças a Deus. Tudo conquistado com muito suor. E aí que é mais gratificante quando é conquistado com suor. All my hands were shaking when you played my favorite song. Meu amor, sai daí de fora. Vai pra dentro. Deixa o gatinho, Sofia. Deixa ela, Sofia, pode deixar ela. Pode deixar que ela não vai embora. Ela tem que andar. Pode deixar ela. Deixa eu ver, não vai embora não. Bem com você. Bora, solta você. Ah, é. Tá? Direitos autorais. Já pedi. Tá pensando em comer, gente. Já pedi, já. É pequenininha, mas come, viu? Com a boca nervosa do pai dela. Nunca vi. Já pediu o lanche, filha. A única que não come tanto aqui sou eu. Né? Vê lá. How you bring me back, you bring me back to life and make my heart beat stop. I can't Pode take deixar. it. But every time I look into your eyes, I see 1,000 falling shooting stars. And yes, I love you. I can't Seu avô veio e já foi embora? Tá? Tá. Ele nem ficou. Não é? Mãe falou comigo, não? Foi pra lá. Ô, mãe, e ele ficou no Top de linha. Espinha, top de linha, mãe. Mãe, top de linha. Essa top de linha. Né, mãe? Né, mãe? Olha você, cara. Então, plaga. Depois eu me queimo no quê? Fogou? Essa menina aqui. Sua mãe já acabou? Não. Vamos. Depois o Nick faz, ó. Depois o Nick faz, ó. Olha aqui, depois o Nick faz, ó. Ele já, clown, ele já come tudo. O chiclete, viu? Eu não gosto de chiclete, pai, não chuta não. Põe lá dentro da geladeira pro pai. Cerveja, mãe, pode pôr? No congelador. Pode pôr, mãe, por favor. Pode pôr, pai? Pera que sua mãe vai arrumar lá. Olha o meu celular, filha. Meus amores, eu vou mostrar pra vocês como que eu separo as carnes, como eu separei as carnes, já.
Então eu vou mostrar pra vocês como que ficou pra eu poder guardar elas na geladeira e finalizar o vídeo da geladeira pra vocês. Vou virar a câmera então, tá bom? Bom, gente, ficou assim. Eu separo assim, sabe? Põe um pouquinho em cada pacotinho. Então ficou 2 porções de carne moída. Porque carne vermelha aqui eu só comprei isso aqui porque não dá pra comprar, porque tá muito caro. Aí isso daqui, gente, é paleta suína. Eu separei pouquinho porque às vezes é só eu, meu esposo e minha filha. E tem 3 pacotinhos de paleta suína. E 3 pacotinhos de pernilzinho suíno. Aí salsicha, gente. Aqui eu não vou separar porque só tem 2 gomos de linguiça calabresa. E isso aqui também, gente, eu não vou separar, porque se eu for usar depois eu utilizo no saquinho mesmo. E é a mesma coisa isso daqui, tá bom, meus amores? Então é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou na geladeira. Eu vou guardar agora e vou mostrar finalizado pra vocês, tá bom? Bom, gente, eu venho finalizar pra vocês como que ficou o final da geladeira limpa, como ficou arrumada. Então aqui ficou os nuggets, lá em cima foi salsicha, gente, deixa eu focar. Aqui em cima tem um pouco de feijão, ali tem 2 cervejas. Aí aqui ficou as carnes, ali ficou os frangos, gente. E aqui embaixo, aqui ficou bem mais assim, menos coisas limpas, tá, gente? Entendeu? Aí ficou o Danone, o requeijão. Eu usei essa pudinzeira aqui pra apanhar os ovos. Aqui presunto e queijo. Lá embaixo verduras. E ali, gente, eu preciso fazer sacolão. Aqui na porta ficou água, meu iogurte, um refrigerante, essa pimenta e ovo, gente. Então é isso, meus amores. E tá tudo limpinho, ó. Toda brilhante. Graças a Deus, gente. E esse foi o vídeo, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do final da geladeira. E eu vou postar mais vídeos pra vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal, assinar o sininho de notificações, dar seu like, que me ajuda muito. Compartilhe com seus amigos e até o próximo vídeo.